Aí porque eu roncava muito, muito mais do que eu ronco hoje. Olha que eu ronco muito. Só que eu não roncava tipo roncava, eu roncava. Eu roncava assim. Eu roncava assim. E eu tinha a apneia gravíssima, que eu fiz o exame chamado polissonografia, que monitora o teu sono, e atestou que eu tinha apneia gravíssima. Ficava de 1 até 2 minutos sem respirar, Rita. Olha a desgraça. E eu roncava. Um bar do lado de casa ligava para a polícia, está atrapalhando a festa aqui, o menino roncando. E eu... Aí eu... Aí minha família, ai, graças a Deus, parou. Não, eu morri, desgraça. Quem me acordava, Deus assim, levanta, meu. Eu fiz a cirurgia de distração de amígdala, porque todo mês eu ia para o médico para aplicar antibiótico em mim, porque era horrível. E eu aplicava uma injeção chamada penicilina. Já toma penicilina, Rita? Não toma, morre que é melhor. Porque dói muito, e o pessoal do hospital sabe que dói, então eles fazem um bolão para ver quem aplicar mais no paciente, só para ver a desgraça. Então ele fala assim, ó, você está com dor de garganta? Vou te passar aqui a penicilina. Aí mais um. Tu chega com a receita lá na enfermaria assim, eu vim tomar aqui o meu remédio aqui na minha garganta, né? Você tá bem? Eu falei, claro que não, tô aqui no médico, né? Garganta inchada aqui, né, porra? Aí ela vai tomar penicilina. Ai! Penicilina, você pode ficar ali um pouquinho? Eu falei, claro, como que não? Ela ia pro cantinho, o negócio do barzinho da enfermeira, ela fazia um negócio, uns coquetel lá assim, fazia, parecia um barman, ela fez tipo assim. Aí enfia no negócio, aí coloca no outro, aí sacode. E sacode, aí espirra para cima. Aí. Você pode abaixar a sua calça aí? Aí tu abaixa. Falei, não, é só aqui na nádega, né? Aí ela pega o algodão com álcool e passa no meio da tua costa. Falei, minha senhora, é garganta, não é cesárea que eu vou fazer. Aí ela fala, não contrai o bumbum, tá o quê? Moleque, nesse que ela vinha assim. O moleque para ligar, você fala assim, já explicou? Ai, caralho, ai. E a vista vai escurecendo, tu fala, ai. Caralho. E a moça, prontinho, não está prontinho não, senhor. O senhor pode esperar lá fora, filho? Lá fora pode me esperar, senhor? Aí tu vai andando, tu vai assim... Porra! Tu entra com a amidalite, sai com poliomielite, que tu está andando assim, ó.